Este programa da Rede Tupi de Televisão foi aprovado e liberado pelo Serviço de Censura Federal para ser exibido neste horário. Roda de Fogo, um oferecimento ODD em pó, o único que além de lavar fácil e dar no branco claro, deixa na roupa um cheirinho de flores silvestres. Já? Você tem certeza que não procuraram por mim? Não. Eu marquei um encontro aqui às 9 horas, já são 9:30 e nada. Deixa eu, vou dar uma olhada, né? Acaba de chegar, doutor. Dá licença. De Fogo, um oferecimento ODD em pó, o único que além de lavar fácil e dar o novo branco claro, deixa na roupa um cheirinho de flores silvestres. Meu Deus, mas então é você, é? Eu pensei que... É, você tem que ir se acostumando com o meu estilo, meu querido. Mas como é que é possível você... Esteve o dia inteiro tão fria, tão distante. Como? É, questão de hábito, meu querido. Meu pai me ensinou a cultivar o que ele chamava de hipocrisia profissional. Bom, eu não consigo. É, você precisa aprender. Pois não? É uma tônica pra mim, por favor. Com limão. Pra mim é uísque. Meu pai costumava dizer que o apóstolo São Paulo deve ter sido um bom homem de negócios. Por quê? Porque o apóstolo dizia, cuida-te das aparências. Você conhece a Consuelo? É claro. Foi o último amor de meu pai. Durou 10 anos. O jornal só ficou sabendo depois que acabou. Pra mim vai ser difícil. Eu ensino você. E agora falemos de negócios. Precisamos preparar uma bela festa pro pessoal do jornal. Nova direção, novos tempos. Qualquer coisa assim que eu possa passear pelo pessoal distribuindo sorrisos. E você vai organizar. Obrigada. O cavalheiro também pediu tônica. Com limão. Bom, foi sensacional. Só que eu não gosto de tônica, ainda mais com limão. Eu ensino a gostar. E a primeira lição vai ser hoje. Mamãe! Sua mãe saiu. Onde é que ela foi? Tratar de negócio, suponho. E você fica aí? E eu fico aqui. No seu lugar eu sairia com ela. Mas você não está no meu lugar. Nem gostaria de estar. Vamos começar uma outra discussão? Você odeia minha mãe? Não. Tem inveja dela? Também não. Pois fique sabendo que eu tenho orgulho. A fotografia de mamãe está em todas as revistas. Ela é a primeira mulher da América do Sul. Vai herdar um jornal.
E é isso que incomoda você, não é? Mamãe me contou. O seu pai faliu. Você só herdou dívidas. Não, Catarina. Herdei muita coisa mais. Herdei respeito, dignidade e paciência para esperar que um dia minha filha me compreenda. Eu te compreendo. Você tem inveja dela. Como diz o poeta, a solidão é uma pantera. Se você está tentando citar Augusto dos Anjos... Esse aí. A ingratidão é que é uma pantera. Será mesmo? Você aprende no colégio. Bem, na verdade, eu sempre fui muito mau aluno. Mas, e nós o que fazemos? Jantamos, batemos um papo? Nós não fazemos nada. E agora, se você não se incomoda, eu estou morrendo de sono. Um momento. Eu sou muito parecido com você. Eu também gosto de sair bem. Boa noite. Tenha bons sonhos. E não tenha dúvida que eu vou tentar outra vez. Vai perder seu tempo. Me dê mais um minutinho só. É que eu quero aquele jornal. Eu acho que a maneira mais fácil de consegui-lo é me casar com você. Eu acho que é a maneira mais difícil. Não, não. Eu acho que a mais difícil é esperar que as suas irmãs acabem com ele. Mas, pela sua cara, eu acho que eu vou ter que esperar por isso mesmo. É uma pena, porque você é o meu tipo. Olha, eu não gosto dos modos da sua família. Não bata outra vez. Não bata, porque senão arrombo essa porta, avanço em você, faço o maior escândalo da paróquia. Afinal de contas, sejamos educados. Eu digo a você, boa noite. Você me responde, boa noite. E depois sim, você pega e fecha a porta. Feio, filho da cozinheira, ter que ensinar isso a você. Então vamos ver. Boa noite, senhorita. Boa noite. Agora sim. Fecha gentilmente a porta, sim. Filho da cozinheira. Quem é? Você vai me pedir desculpas, é um pouco tarde. Ah, vamos, velho, vai. Não seja rancoroso, eu... Aquilo me escapou. Aquilo, você diz, já está esquecido. Ué, então qual é o problema? O problema é o seu comportamento com o seu irmão mais novo. O Edmundo? Eu não sei o que aconteceu com você, honestamente, eu não sei. Ah, peraí, eu amo o Edmundo, acho um cara legal, paca. Tão legal que o senhor está conspirando contra ele. Que é isso, pelo amor de Deus? É público e notório no jornal. Que é isso, pai? Todo mundo sabe que eu sou carne e unha com Edmundo. Ah, não me venha pedir explicações. Se quiser explicações, vá pedir aos seus colegas. E se lhe resta um pouco de hombridade, vá pedir desculpas ao seu irmão. Não é possível. Não é possível. Escuta, a gente vai no meu carro ou no seu, hein? No meu, é claro. Boa noite, mano. Boa noite. Boa noite. Boa noite, tchau. Boa noite. Não, obrigado. Além disso, um cafajeste qualquer daqui de dentro me intriga com meu pai. Mas é dose, né? É. Essa história tá mal contada. Mas claro que tá mal contada, né, Barbosa? Ninguém daqui fala com seu pai? Ô, que é isso, chefinho? Seu pai tá lá em cima, antessala da presidência. Um dia eu dei bom dia e ele não respondeu. É mesmo, Barbosa. O velho não conhece ninguém, não fala com ninguém. A não ser o Bianco. Bom, aí eu já não sei. Foi o Bianco? Não, já não sei. Não, só pode ter sido. Não, ele não gosta de mim. Ele quer o meu posto de qualquer maneira. E é cretino o suficiente para fazer uma sujeira dessa, né? Bem, condições ele tem. Agora, se foi ele, o problema é outro. Ah, foi ele. Onde é que tá esse cafajeste? Não, não sei lá. Ô, Carabino! Pronto, chefinho. O Bianco anda por aí? Já se mandou-se. Ah, mas eu quebro a cara desse desgraçado, viu? Eu quebro a cara dele e levo de rastro na casa do meu pai.
Pronto, é aqui que você desce. A sua casa é lá adiante? É, eu não gosto de cenas. Ah. E nem de pessoas apressadas. Vai ser difícil me diplomar em você, viu? Nada é fácil comigo. Por que é que você está rindo? Pelo amor de Deus, o jornal caiu no seu colo. Caiu no meu colo, mas ainda não é meu. A Adélia desistiu de tudo. Enquanto seu irmão for o chefe da redação, o jornal não é meu. Pena, não é? Tão simpático, tão competente e não vai comigo. Você pretende demitir meu irmão? Eu não posso fazer isso. Eu preciso do pessoal da redação do meu lado e não contra mim. A menos, é claro, que eu tivesse um bom motivo. Isso ele não vai dar. É. Talvez alguém possa me dar por ele. É aqui que você desce. Boa noite. Boa noite. Escuta. Não. Eu não quero saber de nada. Agora, é claro, quando as pessoas resolvem me ajudar, eu sempre sei recompensar. Tchau. Roda de Fogo, um oferecimento ODD em pó, o único que além de lavar fácil e dar o novo branco claro, deixa na roupa um cheirinho de flores silvestres. Como está ele? Mais ou menos. Mais ou menos como? Desde que ele desertou a Adélia, que ele não dorme bem. Acorda 2, 3 vezes por noite, anda vagando pela casa. É o remorso. O aspecto dele me parece bom. Hoje ele pediu o jornal pela primeira vez. Bom. Isso é muito bom. Bom dia. Bom dia. Como se sente? Bem. Olha só essa notícia aqui. Não há razão para o novo aumento do leite. O que é que você acha disso? O leite tem um preço indecente. Devia custar o dobro. Compare 1 litro de leite com 1 litro de refrigerante. Eu confesso que não entendo nada de refrigerante. É, uma colher de xaropada e água. É isso que é um refrigerante. Uma colher de xaropada e água. Agora, sabe quanto é que uma vaca tem que comer para dar 1 litro de leite? Não faço a menor ideia. 5 quilos de feno. Agora, o meu jornal diz que o leite está caro. Bobo! Bobo! Telefone para o Eduardo. Eu só queria lembrar que o senhor se retirou do jornal. Você meta nisso, imbecil! Eu quero reclamar com o leitor como... Pobre! Barbosa, o senhor Bianco, já veio? Ainda não. Eduardo. Quem? O velho. Liga logo, minha filha, liga logo. Bom dia, senhor. Como é que está? Que é, rapaz? Desaprendeu de fazer jornal, não? Escuta aqui, e a revisão, rapaz? Tirou férias? Na terceira página saiu Humanidade sem H. Não, viste, senhor? Na sexta baixa saiu um tal de P, Nambuco. Que é isso? O novo estado do Brasil? E desde quando o nosso jornal é contra os produtores de leite? Me chama Gil aí. O quê? Não chegou ainda? 9 horas? Não, senhor Lear. Eu não sei o que houve com ela. Eu estou aqui desde as 7. Como é que está ele?
Sim, senhor. Claro, senhor. Não esqueci, não, senhor. O leite, claro. Pode deixar, senhor. Pode ficar tranquilo. Sim, senhor. Eu sabia. Foi que ouvi? Fala, Pombas! O velho voltou a mandar, rapaz. Dois dias. Dois dias foi o tempo que durou a aposentadoria. É. Olha aqui, o Bianco chegou, viu? Tá lá no bar. Eu chamo ele aqui. Não. Pode deixar comigo. Manchete do dia. Chefe da redação quebra pau com o editor de primeira página. Vai trabalhar, vai. Eu quero falar com você. Ah, pois não. Então vou sentar aí. Lá fora. Lá fora? É. Ah, espera tomar meu café. Agora. Mas o que é que há, Eduardo? Eu disse agora, Bianco. Espera aí, Eduardo. Vou falar pela última vez. Vamos lá fora. Suspende o cafezinho, casamento. Eu acho que aqui está muito bom. Ah, mas pela madrugada, o que é isso, Eduardo? Está parecendo desafio, briga? Escuta aqui, rapaz. O que é que você andou falando de mim aí pro pessoal? Ah, corta essa! Olha, que é isso? Olha aqui, rapaz, olha aqui. Você não vai com a minha cara, eu não vou com a sua, até aí tá tudo bem. Agora o que não é direito é você ficar espalhando pro pessoal aí que eu tô boicotando meu irmão. Ah, mas eu? É, aí a coisa é pior, hein? Aí a coisa é mais cara, viu? Ah, pelo amor de Deus, Eduardo, eu não falei a seu respeito a ninguém. Ah, que não falou o quê? Pro velho? Essa não se cria, não. Vamos lá, vamos falar com ele. Vamos lá falar com ele, é assim, vamos falar com ele. Eu não falo com o seu velho desde aquela festa de fim de ano. Vamos lá, Eduardo, vamos lá provar isso. E tem uma coisa, se você trouxer alguém aqui que fale que eu disse alguma coisa a seu respeito, eu faço isso. Põe a mão para trás, bota a cara aqui, você pode bater como quiser. Vamos lá. Olha aqui, Bianco, olha aqui. Não, corta essa. Corta essa agora. Eu não sei, não ouvi e não estou interessado, tá bom? E com licença que eu vou terminar meu cafezinho. Quem teria sido um tão desgraçado? Tem três edições de rádio. Com centenas de cabeças malucas, tentando toda sorte de asneiras. Ah, é preciso pôr ordem nesse caos. Sua filha Gil ainda não chegou ao jornal, senhor. Dez horas. Como é que ela quer dirigir um jornal? Telefona para a casa dela. Bom, talvez ela tenha outros métodos para dirigir o jornal. Só existe um método para dirigir qualquer coisa. Dedicação e dedicação. Sim, mas a Gil... Telefona para a casa dela! Seu pai. Sim, papai. Não, papai, mas eu... Certo, papai, mas ontem... Mas o problema do leite... Papai, me deixa falar. Não fale, trabalhe. Deixe de empastelar a cara com esses cremes idiotas. Esteja no jornal às 8 da manhã. Incompetente. Vai terminar mal, vai terminar muito mal. Ninguém pediu a sua opinião, imbecil. Você viu? Você pode dirigir um jornal dessa maneira. O que ela pensa que está dirigindo? Uma festinha social? Ele pode fazer isso? Me pergunte. Ele não pode fazer isso. Com o presidente aposentado, não pode. Agora, como seu pai, vai poder sempre. Não comigo. Barbosa, mande ouvir os produtores de leite. Mas, chefinho, saiu uma reportagem contra. Vai sair uma agora a favor. Mas, chefinho, ordens do velho. Chefinho, o velho não manda mais nada aqui. Você é que pensa, velho. Ah, tá bem. Mas tô fora, hein? Se der algum galho... É responsabilidade minha, tudo bem. Falou. Ô, mano. Tudo bem? Tudo bem. Olha, eu ontem estive com o velho. Ele te falou? É, eu cheguei tarde, saí cedo. Daí você imagina, faz um cafajeste qualquer aí, eu tô dizendo que eu estava boicotando você. Pelo amor de Deus. Vou descobrir quem é e vou mudar a dentadura dele. Olha, você fala com o velho, tá? É, pode deixar. Olha, por favor, Edmundo, não vá na onda de fofoca de ninguém, hein? É que é isso, Eduardo. Eu sei que posso contar com você. E você também pode contar comigo. Claro. A vida inteira. Eu falar com o papai? Eu é que não posso mais falar, porque se eu for lá agora, eu vou acabar perdendo a paciência. Maninha, foi você quem quis ficar com o jornal. O abacaxi é seu, agora descasque.
que você esquece de onde ganha o seu dinheiro? Isso também é problema seu. Eu só quero um jornal, o resto é com você. E eu, maninha, só quero sossego. Sossego pra mim significa ficar o mais longe possível de meu pai. Pode, ele não pode continuar mandando no jornal. Mas então vai lá e diz pra ele, pô. Papai, papaizinho, você não pode continuar mandando no jornal. Ele joga você pela janela. É, essa situação é mais séria do que você imagina. Eu não quero saber de nada. O jornal é lá com você. Eu não vou deixar que ele interfira. Olha, se ele interfere ou não interfere, também não é problema meu. E não me faz bem pra pele discutir antes do meio-dia. Tá bom. Então você está lavando as mãos. É isso. As mãos, o rosto, o corpo inteiro. Estou tomando um banho total, minha querida. Agora, se você quer a minha opinião, ele só vai deixar de interferir morto. Seja boa. Morto ou internado? Pela madrugada. Eu juro que gostaria de ver você fazer isso. Roda de Fogo, um oferecimento ODD em pó, o único que além de lavar fácil e dar novo branco claro, deixa na roupa um cheirinho de flores silvestres. Pode vestir. Olha, eu acho que a Gil não conseguiu nem conversar com o velho que ele disse odiar pra ela. Bom. Bom. Isso não vai fazer bem pro velho, não. Nem vai fazer bem pra ela. Bom, se afaste da bebida, deixe de fumar, se afaste das mulheres e vá viver no campo. Pastando, é claro. E o velho, você acha que ele pode mudar? Só morto. E eu vou fazer o possível para que isso não aconteça tão cedo. E a Gil, pode mudar? Olha, Jacques, naquela família todo mundo já nasce torto. Quer dizer, então, que a crise é inevitável? Certo, como dois e dois são quatro. E de mundo, de que lado ele joga? Do irmão, é claro. Tem certeza? Bom, eu acho que o Eduardo pode responder essa pergunta melhor do que eu. Por quê? Você sabe de alguma coisa? Olha, eu não me meto com os seus clientes e você não se mete com os meus negócios. Eu não ouvi ninguém falar nisso, Eduardo. Mas falaram. Não, eu acho que não foi ninguém da redação. Quem poderia ser, então? Noel? Não, isso aí tem medo até da própria sombra. Gil? Ah, que é isso, Consuelo? Ela tem outros problemas. Será? Você já percebeu que está no caminho dela? Consuelo, você ficou doida? Ela dirige tudo, eu só dirijo o jornal. A sua moda ou a moda dela? Não é que eu queira fazer um jornal minha moda, doutor. Muito pelo contrário. Eu quero que o jornal continue sendo feito à moda dele. Mas sem a interferência dele. Bom, eu sou apenas o médico do seu pai. Nós nunca discutimos negócios. Doutor Bento, meu pai se aposentou por problemas de saúde. Foi o senhor mesmo quem disse que meu pai não poderia continuar dirigindo o jornal, né? E não poderia. Então, doutor, não é problema de negócios, é de saúde. Eu não acredito que dois ou três palpites sobre o jornal possam fazer mal à saúde do seu pai. Mas fazem mal a mim. Mas a senhora está muito bem de saúde. Eu acho que eu me fiz entender, doutor Bento. Sabe, eu gostaria que o senhor afastasse meu pai da cidade. Eu poderia ser muito generosa. Acho
não temos mais nada o que conversar. Não entenda mal, doutor Bento. Estou pensando no bem de meu pai. Passe bem, minha senhora. Sabe, doutor Bento, o senhor não é o único médico do mundo. Essa é a sua opinião, não a opinião de seu pai. Passe bem. E daí? Você tinha razão, ele não quer colaborar. Eu não falei pra você? Eu conheço o Bento, conheço o Bento. Assim como está, não pode continuar. Vai buscar uma cigarra, vai. O que é que você está tramando? Assume. Como assume? Assume, Pombas. Não fique aí fazendo voltinhas, empurra o velho pra cá, empurra a Adélia pra lá. Assume logo que droga, é você quem manda e acabou. O velho telefona. Ninguém pode receber ordens do velho e pronto. A gente fiel a ele lá dentro, Jane. Mas que droga, Gil. Ou você ou ele. Balançou, põe na rua. Eu não posso fazer isso. O velho parte pra briga. Com quem? Ele acabou com a Adélia? Eu contra ele? Não, maninha. Nós duas contra ele. É, você pode contar comigo. Ele me deve muitas. Chegou a hora de pagar. Com licença, só tinha curto. Ah, só fumo logo. Vamos para o jornal. Mas então, como é que está isso por aí? É, estamos levando. E agiu? Quer nada com o jornal. Mando eu, mando o Bianco, mando o Barbosa. Até meu irmão está mandando. Foi você que colocou seu irmão aí? Não, foi agiu. Antes ou depois da saída do velho? Depois. Ah. Peraí, o que você está insinuando? Vem cá, de que lado que está, seu irmão? Ah, então foi você que falou com meu velho, não é? Rapaz, cara. Não, só pode ter sido você. Senta aí, bonzinho. Olha aqui, eu não sei do que você está falando e eu não falei com seu pai. Eu vou te avisar uma coisa, meu velho. Pronto. Eu vou te avisar uma coisa. Deixa eu te avisar depois. Ela está te chamando. Eu volto, viu? Eu volto. Ambiente carregado. Estou vendo ela que quebra um pau que não tem tamanho. Ô, chefe. Eu não tenho nada com isso não, hein? Falei com seu amigo, viu? Do que ele está falando? Do leite. Leite? Que leite? Aquela reportagem que você me encomendou, lembra? Ah, e o que é que tem? Olha, vai entrando, vai. Mas vai prevenido que ela é igualzinha ao pai. É, sei. Deixa eu guardar aqui. Chamou? Sente-se, por favor. Obrigado, eu estou bem de pé. Quem foi que deu uma ordem para fazer uma matéria com os produtores do leite? Eu. Esse noticiário desmente uma reportagem que demos na primeira edição, certo? É, desmente. Por que é que o senhor fez isso? Ordens do seu pai. Edmundo, chame o Barbosa. Espera um pouco, Edmundo. Se a senhora pretende... Chame o Barbosa, Edmundo. Muito bem. Seja feito como a senhora quiser. Daqui por diante vai ser sempre como eu quiser. Barbosa. Opa, dona Gil quer falar com você. Algum problema? Pronto, madame.
Senhor Barbosa, daqui por diante, reportagens que contradigam notas do noticiário só podem ser publicadas com a minha autorização. É que eu recebo... Com a minha autorização. Ficou claro? Bom, pra mim tá bom. E para o senhor, senhor Eduardo? A senhora é queimada, não? E eu gostaria que o senhor não esquecesse mais isso. Não esqueço, não. Alguma dúvida? Bem, nós só queremos evitar confusão, né? É, e colaborar com a senhora. Não estou entendendo onde os senhores querem chegar. Não ficou tudo claro? Não ficou tudo claro. O que é que falta esclarecer? Quando o seu pai der uma ordem, como é que a gente faz? A gente atende o velho ou manda o velho pedir autorização para a senhora? Você vai assistir agora cenas do próximo capítulo de Roda de Fogo. A mim, seu plano da festa me parece bom. Tá. Obrigado. Agora, por favor, mostre ao Eduardo. Eu quero saber a opinião dele. Eu acho que não vai ser possível. Ele saiu. A esta hora? Ele foi visitar seu pai. A ambição é quem manda e vencer é o que importa. É. Acaba com medo e abre todas as portas. Quero todos me olhando, me temendo, me amando, implorando em desejos. Diga o preço que eu compro, é a lei do universo. A quem venda, quem compra, é o justo, é o certo. O amor é a mentira mais antiga do verso. Esta vida é um jogo, é uma roda de fogo. Jogue a vida na roda, que é fogo vencer. Se queimar, se levante, vamos tentar de novo, que a vida é um jogo. É uma roda de fogo. É uma roda de fogo. Roda de Fogo, um oferecimento ODD em pó, o único que além de lavar fácil e dar o novo branco claro, deixa na roupa um cheirinho de flores silvestres.